Inscreva-se em Kittons e divirta-se pra valer! Tutti-frutti estava congelada. E finalmente, melancia e abacaxi. Uau! Tem gosto de banana e uva! Ei! Eu tô fazendo melancia e abacaxi! E por que não fazemos algo sem abacaxi pra variar um pouco? Mas aquele sorvete é mais gostoso com abacaxi! É mais gostoso com uva! Melancia e abacaxi! Banana e uva! Melancia e abacaxi! Banana e uva! Melancia e abacaxi! Quem tá comandando a fábrica? Eu estou comandando sorvetes, sabia? Mas eu quero comandar. Tá bom, vamos deixar os bebês votarem em quem vai comandar. Tudo bem. Relaxante. Bebês, voltem na pia. O que está fazendo, Pia? Por que está distribuindo cartazes com o seu rosto? Para vocês escolherem a mim, não a Grace. Eu quero comandar a fábrica. Mas a Grace quer também. Então os bebês têm que escolher uma. Só uma? Mas o que faz quem comanda, Pia? Se me escolherem, eu... Votem na Grace! Aqui está a outra candidata. Oi, Pia. Eu tenho uma ideia. Vamos organizar um debate pra ver quem é melhor. Tá bom. Que vença melhor. E sou eu. Não, sou eu. Hoje nós vamos decidir quem vai comandar a fábrica! Yeah! Vem, Tati! Vai começar! Prontas pra fazer perguntas para as nossas amigas? Se gostarem da Pia, cliquem no rosto dela pra votar! Mas se preferem a Grace, cliquem no rosto dela pra votar nela! Ei, ainda não! Só quando estiverem felizes com as respostas delas. Oh, então isso é um debate, não é? Nós fazemos perguntas e elas respondem. A vencedora do debate vai ser quem tiver mais pontos. Prontas? Uhum. A primeira pergunta vem da Scarlett, da Storyland. Qual é a sua fruta congelada preferida? Abacaxi! Preferida? Eu adoro todas. Tá bom. A Quali pergunta da sua caravana. Como vão saber qual sorvete nós gostamos? Bom, eu vou perguntar para os bebês qual é a preferida deles. Por que escolher um sabor se nós podemos ter todos? Eu! Pode falar, Crystal. Podem fazer um sorvete com gosto de mar? Não. Salgado demais. É claro que eu posso. Se você pode imaginar, então eu posso criar. Mais alguma pergunta? Alguém? Sim, eu. Na fábrica. Às vezes tem muitas sobras de frutas que acabam estragando. O que vocês fariam pra evitar jogar essas frutas fora? Oh! Essa é uma pergunta muito importante. Nós podemos dar pros nossos bichinhos. E você, Pia? Vamos usar as frutas que sobrarem para fazer um sorvete especial com todos os sabores. Um sorvete de tutti-frutti. Eba! Eba, que boa ideia! Parece que já temos a pontuação mais alta. Quem vai comandar a fábrica de sorvetes é a Pia! Obrigada por votarem em mim. Ei, garotas, de agora em diante eu vou comandar tudo. Vocês podem relaxar. Abacaxi de novo? Temos que ir conversar na fábrica já. Sim! Ai, não! Que desastre! Mas o que está acontecendo aqui? Comandar tudo é muito difícil. Eu não consigo fazer tudo sozinha. Sim, e nós também já cansamos de abacaxi. Sim, tem razão, mas eu não tenho mais ideias. Nós podemos te ajudar. Vamos ser um time de novo, por favor. É claro, não se preocupe. Magic Tears!
juntas. Sim, eu vou comandar a limpeza. Pia, nós dissemos que somos um time. Ah, desculpa. Perfumes da Floresta de Algodão Doce, parte 1. Adoro perfume. Adoraria conhecer os bebês que fazem. Sinto muito, Lulu, mas só tem mais uma gota. Deve ter sido terrível, porque esse grito foi horrível. A Lulu usou minha última gota de perfume. Eu sei como se sente, mas não se preocupe, não é nada demais. Tá bom, talvez eu tenha sido um pouco dramática, mas o cheiro é tão bom. E você pode pedir pela internet. Eles trazem na sua porta na hora. Sim, eu fiz um pedido. Não deve demorar muito. Chegou! É o meu perfume! O meu também! O meu também! O meu pedido não chegou. Oh, o meu perfume. Eles esqueceram de mim. Se o mistério quer desvendar pra Floresta de Algodão Doce, tem que viajar. Mas é muito longe. Floresta de Algodão Doce? Você sabe chegar lá? Me leva, me leva, me leva. Oh, por favor, por favor. Tá, tudo bem. Nós vamos pra Floresta de Algodão Doce, mas é bom você preparar os seus pés, porque a viagem é muito longa. Pronta. Então, aqui estamos. Que cheiro bom! Eu amo muito! As árvores, as flores, tudo é tão cheiroso! Temos uma visita! Quem é você? Eu sou a Eva. Você veio nos visitar? Você mora aqui? De onde você veio? Você faz os perfumes? Para que são suas antenas? Tá bom, tá bom. Eva, elas são Lady Lulu e eu sou a Dreamy e ele é Rim. Prazer em te conhecer. Eu amo seus perfumes. Isso é incrível. A Floresta de Algodão Doce é um lugar maravilhoso. Que legal que você veio aqui. Vamos buscar os outros. Aposto que eles vão ficar felizes. Ei, temos visitas. Lady, Dreamy e os seus bichinhos Lulu e Rim. Oi, eu sou a Mila. Muito prazer. Que casa linda. A estufa é muito, muito legal e... tudo é tão cheiroso! Você sabe, ela ama muito os perfumes. E como você faz os perfumes? O meu perfume! Oh, isso é fácil. Quando você... Socorro! Centeio! É sempre igual. Ela vai te atropelar. Não é a primeira vez. Rose, você tá bem? Eu estou bem. Tá tudo bem. Não se preocupe, Rose. Ups, você sabe, eu não consigo parar. Flowers, Magic Tears! A Rose é uma mestre dos perfumes. Olha, é assim que os perfumes são feitos. Let me tell you what we're gonna do. We'll create a new perfume for you. There are so many smells to discover under the sun. Creating perfumes is so much fun. Rosa selvagem com um toque de arco-íris de algodão. Jasmim com essência de baunilha. Uau! O aroma produzido pelas flores é a essência mais pura dos perfumes. Se uma gota cai em você, você fica com esse cheiro pra sempre. Por isso que nós temos que saber misturar. Você vai ver. Vamos criar o perfume de flores selvagens da primavera. Aqui tem para vários frascos. Legal, eu te ajudo. Lulu! Desculpa, nós não temos mais perfume em casa. O pedido não chegou. Ah, não. Isso é trabalho da Sofia. E hoje ela não tá de bom humor. Está tudo errado. Tudo! Sofia, temos visitas. Ah, ah,
bagunça. Eu não sou sempre assim. Geralmente é tudo arrumado, mas eu errei a lista de pedidos de perfumes para os presentes especiais. Uh-oh. Isso nunca aconteceu antes, mas são tantos pedidos. Nós vamos encontrar uma solução. É claro, eu tenho uma ótima ideia. Juntas, vamos consertar tudo. Continua. Último capítulo. Uau! Sejam bem-vindas ao Mundo Ice. Aqui o gelo está derretendo, mas o nosso mundo está tudo congelado. Vamos ver o príncipe e a princesa. Temos que achar uma solução logo. Estão prontas, bebês? Sim! A solução perfeita. Não temos muito tempo. Temos que manter o frio aqui. Mas o que podemos fazer? O buraco é muito grande. Uau! Gostaram, né? Essa é uma fenda mágica especial, que tem toda a nossa história. Uau! O que aconteceu quando o meteoro caiu? Nós o congelamos. Como um time! Uau! O que aconteceu com a praga do robô? Nós o desconectamos. Como um time! E quando os bebês fantasmas apareceram, nós gritamos e escapamos. Como um time! Tá, tudo bem, como um time, mas como nós fechamos o buraco pra manter o frio aqui? Com uma porta! Uma porta? A abertura é muito grande. Então a porta vai ser muito grande. Sim, com um arco enorme. Uma porta que abre e fecha. E uma maçaneta. Uau! Bom, bebês? Prontas pra trabalhar como um time? Sim, vamos ser o time número 1. E nós vamos ser o número 2. Time número 3. Vamos ser ótimas. Não, não. Aqui estão as instruções. Todas vocês têm que ler... Instruções? Legal! Juntas. Acho que não entenderam que tem que trabalhar como um time, não em times. Relaxa, vão se dar bem. Ai! Ai! A door we will build to protect our world from the heat. And to keep the cold from leaking, we will build a door to keep the cold in, and we will save our world. And we'll do it with the help of our friends. When you work together as a team, you can do anything. We'll help each other and be friends till the end. Alguém quer um pouco de sopatino pra dar mais energia? Sim! É, trabalhar como um time é muito cansativo. Ei, não esquece da gente! Mas vamos proteger a porta primeiro. A nossa porta primeiro. Não, a nossa primeiro. A nossa vai ficar melhor. Ah, é muito pequena. Vamos tentar a nossa. Também é pequena. Tenho certeza que a nossa vai... Também vai ser pequena. Não está dando certo. Todas são pequenas. Ah! É muito difícil! Eu não entendo. Nós seguimos as instruções direitinho. Vocês fizeram muito bem, mas cada página do manual era para uma parte diferente da porta. Ah. Agora só precisam juntá-las. Sabem como? Como um time! E por último, essa vai aqui. Agora, só falta o toque final. A maçaneta. A maçaneta não estava nas instruções. A maçaneta! Como você fez isso? Obrigada, você nos salvou. Agora podemos parar o frio. Essa é a porta mais bonita que eu já vi. E nós construímos. Como um time! Ice World Magic Tears! Uau, que legal! As lágrimas do nosso mundo dão o toque final para as nossas criações. Deixam elas perfeitas.
O mundo Ice está frio de novo. Essa porta vai ajudar a manter o frio aqui dentro. E aos poucos, tudo vai voltar ao normal. Obrigada, príncipe e princesa. Nos ajudaram muito. We will build a door to keep the cold in and we will save our world. O ringue está completamente congelado. When isso é muito fácil. Together as a team, you can do tenta anything. Sim. We'll help each other. Agora não, Betty. É delicioso. Sim, o mundo Fantasy está ficando colorido de novo. Último perfume. Desculpa, nós não temos mais perfume em casa. Lá ela conheceu a Sofia, uma happy flower com um pequeno problema de organização. Isso nunca aconteceu antes. Juntas, nós vamos consertar tudo. Os perfumes da floresta de algodão doce, parte 2. Então, qual é a sua ideia para organizar tudo? Vamos fazer uma linha de produção. Linha de produção? Sim, cada uma vai cuidar de uma coisa. Assim vamos terminar logo. Sim! Obrigada por me ajudar. Então, você pode me mostrar todos os lugares da floresta de algodão doce. Boa ideia! Nós só temos que garantir que cada bebê receba o perfume certo e colar o rótulo. Vou checar a lista de pedidos. Eu vou cheirar o perfume de cada bebê. E eu vou colocar os rótulos. Vamos terminar muito rápido. Sim! Lady, Dreamy, estão prontas? O primeiro é para Andy. Perfume de laranja estrelada. Violeta e lavanda. Nuvem rosa. Laranja estrelada. Pronto. Próximo. Todas juntas a trabalhar. Tudo, tudo no seu lugar. Tina, perfume de poesia. Que cheirinho muito bom. Vamos rápido. Perfume pra Tina. Pra Tina? Vou colocar o rótulo. Que legal. Vamos conhecer a floresta de algodão doce logo, logo. A linha de produção funciona. Para Dottie, perfume de morango doce. Ah, espera. Não, não. Isso é pra ela? Não, margarida tropical. Então é margarida. Perfume de margarida para ela. Ela? Ela não, Dottie. Dottie ou ela? Margarida estrelada pra ela. Eu tô tonta. Tudo tem o mesmo cheiro. Lady, Norvi, Nancy, Daisy... Sabia que o sorvete preferido da ela é de banana? Mas ela não quer contar pra Nana. Você disse Nana? Nana ou Lala? Não, bom, Nana. Conseguimos! Eba! Como assim? Eu tenho que entregar tudo isso? Sim! E olha como está tudo arrumado! Sim, está muito arrumado. Então tá, aqui vou eu. Você quer um empurrãozinho? Ótimo! Agora você pode me mostrar a floresta de algodão doce. Você confundiu os rótulos de novo. Todos os bebês receberam os perfumes errados. E eu estou exausta. Então, desculpa. Nós fizemos tão rápido que acabamos fazendo errado. Sim, eu não podia esperar pra ver a floresta de algodão doce. É um lugar tão especial e vocês são tão legais.
Nós não prestamos atenção, mas não vai acontecer de novo. Vocês perdoam a gente? É claro, somos amigas! Flowers Magic Tears! Uau! Não vão ter erros dessa vez! Vamos lá! Com tantos pedidos, nós temos que prestar muita atenção. Agora o último. Nós cuidamos disso. Agora tá na hora de você descansar. A Lulu e o Rin vão te levar pra praia. Pacote pra Andy! Pacote pra ela! Estou aqui! E para a Connie! Isso! Legal! Então vamos! Já chegamos! Entregamos todos os pedidos a tempo. Foi tudo perfeito! Ah, muito obrigada, bebês! Se tiverem muitos pedidos assim de novo, já sabem o que fazer. Chamem a gente! Sim! Juntas, somos o time perfeito! Finalmente, vou poder sentir o cheiro do meu perfume! Hã? Onde está? Hã? Lulu! Eu vou te pegar! Ela é muito tímida. Venham, vamos conhecer as outras. Tilo, temos visitas. Visitas? Meninas, quanto tempo! Quem são suas amigas? Eu sou a Connie, elas são a Crystal, a Shanna e a Dreaming. Vocês querem um pouco de sapatinho? Ajuda a esquentar, apesar de não estar tão frio aqui ultimamente. O cheiro está ótimo. O cheiro é ótimo e o gosto é melhor ainda. Delicioso! Posso pegar mais? Alguém disse visitas? Olá, bem-vindas! Cuidado! Uau! Elas têm poderes! Era meu presente de boas-vindas. Tudo bem, sem problemas. Desculpa sair daquele jeito antes. Eu tinha que colocar o meu tutu pra fazer... uma dança de boas-vindas pra vocês. Venham! O ringue de patinação não está tão congelado quanto antes, mas ainda está ótimo! Isso é muito melhor! Uau! Que lindo! Eu adoro patinar! Uau! Isso não
aconteceu? É porque o gelo está derretendo! Tem um buraco enorme e o frio está vazando! É por isso que viemos! Aqui o gelo está derretendo, mas no nosso mundo está tudo congelado! Não se preocupe, Saoru. Vamos conseguir ajuda. Não podemos deixar o frio vazar mais, ou o nosso mundo vai derreter. Vamos ver o príncipe e a princesa. Eles sabem de tudo. Eles têm olhos em todo lugar. Príncipe e princesa? Onde estão eles? Ali, no castelo. Uau! Não vejo a hora de conhecer o príncipe e a princesa. Eles vão saber que eu peguei uma flor. Uau! Legal! Por que estão acenando para as estátuas? Não faço ideia. Onde estão o príncipe e a princesa? Bem-vindas ao mundo Ice. Ah, Gina, Gina e Stella. Que bom ver vocês de novo. E vocês também. Sim, Connie. Nós sabemos de tudo. Sabemos que vocês vieram aqui porque estão preocupadas com o frio vazando. Tem um buraco. Silêncio. Stella? O frio do mundo Ice está vazando e congelando os outros mundos. E o nosso mundo vai derreter. É um buraco que está vazando. Com medo, estou perguntando. Esse aqui é o buraco no ar. Não sabemos como, mas vamos fechar. Não temos muito tempo. Temos que parar o frio. Temos que achar uma solução logo. O equilíbrio dos mundos vai desaparecer para sempre. Estão prontas, bebês? Sim! Continua. Isso não é bom para as flores. E o perfume não vai ser bom também. Problema resolvido. O que foi isso? Ah, é um cachorrinho. Que galo grande. Vamos cuidar bem de você. Vamos ficar com ele. Você precisa de um nome. Ah, mas qual? Kiwi? Peach? Mimi? Ah, eu já sei. Bump. Spot! Spot! Não se preocupe, Dot. Ele vai voltar. O que foi? Nós temos que ajudar a Dot. Espera! São os biscoitos do Spot? Olha, a trilha de biscoitos vai pra floresta de algodão doce. Ah, não! Coitado do Spot! Ele vai ficar com medo! Nós estamos nos divertindo tanto com o Bump! Oi! Já cheguei! É a Rose! Ela deve estar trazendo um perfume novo! Vamos lá! Uf, nossa, que calor aqui na Bahia Tutti Frutti. Estão pensando no que eu estou pensando? Cry Smoothies! Mas nós temos que achar o Spot. Ah, eu vou ter que continuar sem elas. Spot! Spot! Cadê você, Spot? Então você é o Bump. Eu tenho um perfume pra você. Esse aqui. Tem raios dourados porque você brilha como o sol. Isso mesmo. Flores de amor porque você é fofinho. E bons sonhos. Incrível! Você conhece todas as flores. Serei um ótimo ajudante para criar perfumes. Bom, garoto Bump, você tem um nariz incrível. Vamos criar milhões de perfumes. Hã? Spot? Rápido, contem pra Connie e pra Bruni. O Spot tá aqui. Spot? Spot! Olha como ele tá fofo. Você é tão fofo, Bump. Quem é aquela bebê? O que ela fez com o Spot? E por que ela tá chamando ele de Bump? Oi, desculpa, mas eu acho que vocês estão se confundindo. Eu sou a Dot e esse é meu cachorro. Ele se chama Spot. Vem, Spot, vem comigo. Nós temos que voltar aí pra casa.
Oi, eu sou a Mila. E esse cachorro não é o Spot, é o Bumpy. Nós o achamos sozinho na floresta e agora ele tá conosco. Mas do que você tá falando? O nome dele é Spot e ele tá estranho. Alguma coisa deve ter acontecido com ele. Vem, Spot. Você deve estar com febre. Ele fugiu pra cá porque ele tem que tomar a vacina e ele não gosta. Bom, ele parece estar feliz aqui. Ele passa o dia girando as flores. Sim, ele tem um ótimo faro. E é um bom amigo também. O meu melhor amigo. Você ama muito ele, né? Sim. E ele também me ama. Deve ter algo errado com o Spot. Com o Bumpy. Mas por que você chama ele de Bumpy? Porque ele tava com um galo na cabeça. Oh, é isso. Ele deve ter perdido a memória quando foi atingido. Talvez. Se fizer algo que faziam juntos, ele vai se lembrar de você. Vamos, Bumpy. Brinque com a Dottie é legal. O biscoito! Vem, Spot. Onde está o biscoito? Mas não vai! Você tá nervoso, Spot! Nanacãozinho, que a Cuca vem pegar! Vamos, Spot! Lembre de mim! Eu te amo tanto! Eu tava contando a saudade, Spot! O que foi agora? Claro! Pega mais um biscoito! Você gosta mesmo, não é? Muito obrigada por cuidarem do Spot. Principalmente você, Mila. Vamos vir visitar vocês na floresta de algodão doce pra brincar, tá bom? Tchau, Bumpy. Se cuida. Flowers Magic Tears! Aqui, Dottie. Perfumes para suas amigas. Ah, obrigada. Eu vou guardar na minha bolsa. Uf, nossa, quanta coisa. Não tem espaço. Tira isso. Tira isso. Isso. Espera, Spot! Olha, Dottie, o Spot! Chegar na Baía Tutti-Frutti. Uau! Olha nossas casas! Que legal! Adorei! Nós podemos comer? Não. Ai! O Lago Framboesa tá congelado! E as frutas? O meu Christ Muffy também! Tudo está! Eu estou com tanto frio! Vocês acham que foram as fantasias que fizeram isso? Cheguei! Que incrível! Está tudo congelado! E tá tão frio. Mas a casa está tão legal. Eu gosto dessa Baía Tutti-Frutti congelada. Ah, sim. Mas está frio demais aqui. Não se preocupem, bebês. Eu pedi pra Scarlett novos pijamas de fio pra vocês. Ei, quem é você? Ah, não se preocupem comigo. Melhor se preocuparem com aquilo. Hã? Quem é essa bebê? E o que ela quer dizer com aquilo? Hã? A cachoeira e a fábrica de sabor estão congeladas. Vamos brincar de pega-pega pra esquentar? A Baía Tutti-Frutti está congelada. Congelada? Como isso é possível? Está muito frio aqui também. Ah, você de novo? Mas quem é você? Eu sou Shana e esse é meu bichinho Shai. A Shana sabe de tudo e nem precisa de bola de cristal como a Tina. Percebi que estão tendo problemas com esse frio. Então vou pedir pra Scarlett umas roupas de frio pra vocês também. Eba! Nossa, Kira, nós nunca recebemos tantos pedidos em tão pouco tempo. E estão pedindo muito mais. É porque deve estar frio mesmo. Kira, me traz uma mamadeira. Essa noite vai ser muito longa. Muitos bebês precisam de roupas quentes.
Vem aqui, eu tenho uma coisa importante para dizer. Eu sei de onde esse frio está vindo. Está vazando da grande árvore fantasia. Ah, você está inventando isso. O frio vem do freezer. Ela tá certa, não lembra de quando abriu um buraco na árvore? Mas com a ajuda da Estela e das chupetas especiais, nós conseguimos fechar pra sempre. Ou talvez não. A Shani está certa. A Tina viu que tem um buraco de onde o frio tá vazando. É muito grande. Uou. Mas por que que o frio tá saindo? Eu não entendo. Shana? Shana! Não funciona. Vamos ter que subir pra consertar. Mas eu mal posso me mexer nesse frio. Oi, eu cheguei. Hã? Você de novo? Mas quem é você? Desculpa, eu estava com um pouco de pressa. Eu sou Shana. Aqui estão seus novos pijamas. Muito prazer. Me dá um. Pijamas! Uau, pijamas novos para não ficarmos com frio. Obrigada, Shana. Ótimo, está funcionando. Agora vamos fazer Bright Juice. Uva, abacaxi, melancia e morango. A mistura perfeita para um Cry Juice. Mas as frutas estão congeladas. Deixa eu ver, não deve ser tão ruim. Não podemos fazer Cry Juice assim. Ai, não. Se não pudermos fazer Cry Juice, vamos ter que deixar a fábrica. Não, eu quero fazer Cry Juice. E eu não quero ficar com isso preso na língua. Toma, tenta isso. O leite com a fruta tem gosto de sorvete! Sorvete de tutti-frutti! Vamos fazer os melhores sorvetes do mundo! Obrigada, Shana! Shana? Pra onde ela foi agora? O frio tá vindo do buraco na grande árvore! É a nossa antiga casa! Vamos, se mexam! Tem princesas lá que eu quero conhecer! Vamos! Talvez devêssemos esperar o frio passar. Nós, bebessauros, já somos acostumados com esse frio. Shana! Voltei e trouxe umas coisas pra vocês. Essa é pra Connie, essa é pra Dreamy e essa é pra... Crystal! Roupas novas! É tão quentinho! Vocês estão ótimas! Obrigada, Shana! Shana? E tem mais bebês lá? É muito longe? Quantos mundos tem? Perguntas demais! Vai achar as respostas lá dentro. Continua. Para o cheiro das flores ficar o mais puro possível. Ah! Você é engraçada, Eva. Sério? Espere pra ver o que eu posso fazer. Isso é hilário! Flowers Magic Tears! Uau! Rápido, pega o aroma das flores! Aroma de algodão doce de morango. Vou criar um perfume muito especial com ele. Ei, e se nós organizarmos um mercado especial para os bebês? Eu vou preparar tudo. Eu vou fazer um cartaz cheio de flores. E não vão se entediar comigo. Que cheiro bom. Oi, Rosie. O que está fazendo? Oi, eu estou preparando um perfume muito especial. Um perfume especial? Sim, sim. Você vai ver. Eu te ajudo. Nós também! Não. É melhor ajudarem a preparar o mercado. Só eu mesma posso fazer isso. Onde eu estava? Assim... Um pouquinho de aroma de melão. Sorriso de margarida. Que cheiro bom! É claro, um pouco de algodão doce de morango. Esse perfume é muito especial. Ele aumenta suas habilidades. Vai impressionar. Ah, que lindo! Uou. A Milama faz tudo. E a Sofia é tão organizada. E Eva, você é super engraçada. Aqui está, o novo perfume especial. Além de cheirar bem, aumenta suas habilidades. Eu quero! Eu também! Eu também quero!
pouco. Mas não se preocupem, vou fazer mais. Ei, cuidado, Rose! Nossa, que mercado lindo! Oi, bebês! A Rose criou um perfume especial que aumenta nossas habilidades. Mas acabou e ela foi fazer mais, tá bom? Nossa, que legal! Nós também queremos! Que estranho! A Mila tá desastrada! Eu adoro bagunçar tudo! Não sabemos o que aconteceu com ela, mas é melhor irmos embora. Não, vão. Olha, a Ava é muito engraçada. Ava, você tá bem? Bebês, eu preciso de ajuda. Eu errei. Parece que o efeito do perfume está fazendo ao contrário. Eu não sou mais a melhor em fazer perfumes. Agora eu entendi. É por isso que a Ava, a Mila e a Sofia estão assim. Bagunça! Bagunça! Então, como você vai consertar? Bom, eu nem sei. A gente te ajuda! Não. Eu sou uma especialista em perfumes. Eu vou pensar. Rose! Tá bom. Não se preocupe, é só ciência. Mas... É muito fácil. Esse vou chamar de Flor da Paixão. Tá queimando! Água! Tudo bem, esse não. É flor de melão. Ups! Esse vai funcionar. Perfume de princesa. É bom sim, a princesa sapo. Sabe fazer perfumes demais que... misturar aromas. E cada bebê tem o seu próprio, né? Mas agora eu perdi minha inspiração. Não diga isso. Nós podemos não ter seu talento. Podemos não ser as melhores fazendo perfumes, mas nunca vamos abandonar uma amiga. Rose, que ingredientes usaria para aumentar suas habilidades? Bom, aroma de lavanda, videiras e rosas. Está faltando alguma coisa, mas o que é? Ah, eu sei. É aroma de algodão doce de morango. Olha, eu sou um gênio dos perfumes de novo. Vamos preparar mais pra Mila, Ava e Sofia. Isso! Isso é um desastre. O que nós vamos fazer? Acabou. Não se preocupem. Encontramos a solução. O que aconteceu aqui? Que bagunça! Eu vou consertar isso rapidinho. Você é engraçada. Bebês, esses perfumes são pra vocês. São as melhores amigas do mundo. Obrigada, Rose.